Olá, tudo bem? Hoje é segunda-feira, dia 21 de fevereiro de 2022. Resumo das notícias do site Misto Brasília aqui pelo canal do YouTube. Nesta terça-feira, os professores da rede pública do Distrito Federal fazem uma paralisação. A assembleia acontece a partir das 9 horas e a discussão se refere a questões de sala de aula, envolvendo especialmente a pandemia da Covid. A liderança dos professores dizem que o Distrito Federal, o governo, está fazendo mal o seu papel de controlar a pandemia e cuidar da saúde dos professores e dos alunos, enfim, da comunidade escolar. O governo do Distrito Federal alega que essa paralisação é uma manifestação política, já que a coordenadora do Sindicato dos Professores é candidata a deputado federal pelo PT. O sindicato diz que não tem essa conotação política partidária. Greve também em Minas Gerais. As forças públicas, bombeiro, polícia civil, polícia militar, decidiram nesta tarde fazer uma paralisação por tempo indeterminado. Eles alegam que o governo de Minas Gerais não cumpriu um acordo estabelecido em 2019 referente ao aumento salarial. É bom lembrar que as polícias não podem fazer greve. É inconstitucional. Mas o movimento foi deflagrado, foi feita uma assembleia, e você pode ver esse vídeo dessa assembleia dos policiais no texto publicado lá no Misto Brasília nesta tarde. A situação também anda tensa lá na fronteira com a Ucrânia. O presidente russo Vladimir Putin definiu hoje à tarde que duas repúblicas separatistas dentro da Ucrânia serão reconhecidas pelo governo russo. Essa decisão aumenta a tensão de uma guerra naquela região, com a participação inclusive de outros países, Estados Unidos, Polônia, França, Inglaterra, através da OTAN. Então a situação é bastante crítica, mas a diplomacia ainda tem seu espaço para que nenhum tiro seja disparado. Depois disso, ninguém sabe o resultado. Falando sobre essa situação lá na Ucrânia, o jornalista Ivan Godoy faz uma análise no podcast sobre a situação conflituosa. Também lá no podcast, o jornalista Genésio Araújo Júnior faz um comentário político a respeito do comportamento do presidente Jair Bolsonaro, lá no podcast. Você pode ouvir a hora que você quiser. E aqui em Brasília, a partir de abril, deve ter 4 voos semanais para Buenos Aires, voos diretos. Essa ligação será feita pela Aerolíneas Argentina, que desde 2016 não tem nenhum voo direto entre essas duas cidades. E o preço da passagem gira em torno de R$ 2.000. Essa é a previsão do que foi feito pela empresa. A matéria está lá no mistobrasilia.com. E a venda dos imóveis no Brasil cresceu cerca não, 12,8% no ano passado. Para os analistas, esse índice é positivo, já que nós vivemos numa pandemia e ainda a economia não anda muito bem das pernas. Então é isso. Agradecemos sua preferência. E sempre que possível, dê um clique lá no site Misto Brasília e qualquer coisa, mande uma mensagem para contato@mistobrasilia.com. Até mais!